Galerinha, 40, eu voltei o vídeo, R$40. Eu estava lá na frente da casa e deixei o Marcelo aqui fazendo a prospecção nesse lugar. Aí, André. E de repente, você me gritou, né? Isso. Aí eu vim aqui, ele estava suspeitando que era mais ouro e olha só, galera. Ele achou essa moeda, deixa eu ver aqui, que aqui está muito escuro. R$40. Antiga, né? Bem antiga. Deve ser de 1800. Não dá pra ver a data. Eu já tô procurando a data aqui, mas não dá pra ver. Muito antiga. Eu ainda bati a faca nela aqui assim, ó. A faca pegou aqui nela. Ó. Pegou bem aqui, galera. Mas é muito antiga. E detalhe, ele encucou com esse lugar aqui quando ele chegou. Dessa arvrinha aqui. Porque os antigos tinham mania de enterrar as coisas em pé de árvores. E a gente tá aqui fazendo hoje o trabalho junto com o Marcelo. Que é o trabalho de detectorismo. E ele encontrou essa moeda aqui linda. Antiga. É, cansei, mas achei. Tem uns brasão, né? Tem um brasão do Império. Tá? Um brasão do Império Dom Pedro II. Deve ser de 1800 alguma coisa. Não, vou dar pra ele, ele não, vai... Não dá pra ver a data. Não dá pra Deixa ver a data. Deixa eu filmar ele. Aí. Tá impossível de ver a data dessa moeda. R$40, carimbo geral. Tá? Moeda cunhada na Casa da Moeda do Rio de Janeiro. Essas moedas aqui foi cunhada no Rio de Janeiro. Tá? Na época de Pedro II, tá bom? Olha aí, uma galerinha. Uma bela peça de cobre puro. Já não se faz moedas mais como antigamente, né? Nessas moedinhas. Eu, particularmente, não... nunca tinha visto uma moeda desse Parece tamanho. Uma pataca. Olha isso, é grande, enorme. Tá aqui. Olha, galera, é olha grande. Olha o estado, olha a minha mão. Olha o estado da Olha só, é isso aí que é vida de detector. Eu tô aqui tem uns 15 minutos já. Já, galera. Bipô, eu não achava. Até que bati a faca em cima. E olha que lindo achado. É. Olha aí, pra vocês aí do canal. Aqui eu não sei se a imagem tá saindo boa aí, porque tá escuro aqui pra mim. Mas, olha aí, um lindo achado que o nosso amigo Marcelo do canal Detectando História encontrou. Esse é o bacana. Fica aí mais um achado aí, que hoje eu tô participando do detectorismo com meu amigo aqui, ó, Marcelão, do canal Detectando História. Obrigado, inscreva-se Parabéns. No canais, no canal do obrigado, André, do Big Joy. Tá, detectorismo, guardião das relíquias, é detectorismo em ação, Israel também tá junto com a gente. Rob do Ouro, nossa amiga Adel. É, claro. Então é isso aí, galerinha. Esse é mais um vídeo aí, um achado, parabéns aí pra você. Valeu. E vamos mais, vamos buscar mais, porque ainda tem muita coisa boa aí, não tem? Pra vir? Eu espero. Começou? Vai continuar. Vamos lá, então é isso aí, galerinha. Fica com Deus, tchau.